light workers. Se você está vendo este vídeo, é porque é um buscador, uma buscadora. É o diferente da casa, a diferente da família, entre os amigos, trabalho. Mas é maravilhoso ter a liberdade para expandir limites e libertar-se das velhas crenças. Dentro do processo de despertar, buscamos o que vai além, abraçando nossa vida e aceitando-a com uma nova consciência. Somos os buscadores de alienígenas, da nossa origem cósmica, dos seres benevolentes de outras dimensões. Começamos a entender que o amor precisa ser incondicional, que as estrelas são energia e essa mesma energia está nas plantas, nas pedras, nos cristais, nos é transmitida quando abraçamos nossos animais, porque eles sabem perfeitamente o que é amar sem impor absolutamente nada. Tudo isso nos torna despertos, não místicos ou esotéricos, mas seres conscientes da unicidade de todas as coisas e a energia que cada reino produz, que se comunica conosco, porque somos um. Sentimos o planeta vivo porque, interiormente, podemos sentir a pulsação do seu coração abaixo de nossos pés, na terra, na natureza. Somos os que parecem loucos porque conversam sozinhos. Emanamos luz por onde passamos. Temos curiosidade a respeito da geometria sagrada cósmica. Sabemos o efeito das cores sobre nossas emoções. Somos os buscadores, os esquisitos que não se ajoelham mais porque não temem castigos, mas levantamos os olhos para o céu e vemos nossa verdadeira casa, onde a essência do verdadeiro amor nos aguarda para nos abraçar, pois todos somos um, seus fractais. Somos os que abraçam árvores, que entendem que escolhas trazem consequências e nos responsabilizamos por elas. Somos os que não têm medo porque temos entendimento de que somos sementes estelares que estão no tempo e na época em que devem estar. E diante da multidimensionalidade da nossa essência, sabemos que além da 3D, existem muitas dimensões para a nossa essência explorar. Somos responsáveis pelo início da nossa própria ascensão. Como fractais da fonte, nossa vibração precisa ser no amor. Todos querem aprender, obter conhecimento. Estamos sentindo a mudança mais e mais próxima, vendo o mundo por um novo prisma. Somos aqueles que confiam no que vem do todo, da fonte criadora e do nosso eu superior. E tudo o que emitimos está nesse agora, ressoando na atmosfera do planeta, e é uma melodia de amor e esperança. Com essa sinfonia, quebramos os grilhões da agressão e da segregação. Enfrentamos a vida ao invés de fugir dela. Somos guerreiros e guerreiras que, a cada dia, se conectam mais e mais com o universo e na consciência de que não estamos sós, somos uma multidão de milhares e milhares. Somos milhões. Transmutamos a mágoa em perdão, notícias negativas em esperança. Sofrimentos são dissolvidos dentro do mais perfeito e puro amor. Não somos negacionistas, mas sim co-criadores de uma nova realidade que virá a este planeta, a despeito do que possa estar sendo programado ou mostrado aos nossos olhos físicos. Sabemos, simplesmente sabemos
que não há necessidade de ter medo algum, porque estamos nas melhores mãos e nelas descansamos, certos de que tudo está perfeitamente equilibrado em nosso mundo interior. Gratidão por sua vida. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz e muita luz.